E agora vamos de artesanato. Hoje destacando o Dia das Mães, já que é neste domingo, viu? Nós temos aí opções de personalizados que encantam, de canecas a quadros, ecobags, almofadas, azulejos. E eu estou aqui com a artesã Valesca Dias, ela que cria memórias que emocionam. Desde pequena, Valesca, ela tinha gosto pelo desenho e, claro, pelo mundo da arte, né? Com o passar do tempo, ela transformou o hobby em profissão. Por isso a gente recebe esse talento aqui com a gente. Valesca, que bom tê-la aqui, né? A gente fala que você traz aí à tona, né, memórias afetivas, né? Porque numa homenagem como essa, a gente sabe que a gente pode reviver o passado, né? Pode sonhar com o futuro. Vai da nossa imaginação, né, isso. Valesca? Boa tarde. Boa tarde, pessoal de casa. Boa tarde, Jaqueline. Então, eu trabalho com arte e quero levar um pouco da arte pro coração de quem receber. Sim. Um pouco de afeto. E principalmente o Dia das Mães estão chegando, filhinhos. Verdade. Vamos encomendar uma encomendinha para a mamãe, cheia de afeto. É isso que é legal, né? Um trabalho de arte, de amor. E a Valesca vai contar como é que tudo começou, Valesca. Desde pequena, sempre gostei muito de desenhar. Aí foi, do nada surgiu o empreendedorismo. Aí agora estou com a arte com afeto. Que legal. E falando em afeto, a gente percebe aqui nos seus trabalhos, né, muito afeto, muito amor. Gente, no detalhe aí, só para vocês entenderem, ó, ela cria tanto em caneca, quanto azulejo, quanto em quadro, isso, né? Homenagens através de fotos. Fotos, né? Isso. E ela reproduz desenhos. Em desenhos. E aí, fala um pouquinho, né, desse trabalho, como é que é feito. A pessoa me envia a foto e da foto eu crio o desenho. Muitas pessoas perguntam por quê, que não tem rosto. Sim. Eu sempre falo que quero levar afetividade, sem expressão, só o momento em si. Sim, é isso que é legal, né? Acho que é uma pergunta que é natural, né? Eu, quando olhei, eu percebi, mas eu acho que as pessoas perguntam bastante por isso, porque não vem, né? Isso. Mas assim, de onde foi que essa ideia? Não, não vou colocar o rosto, vou querer só... Então, pra mim foi uma facilidade. Sim. Justamente porque eu não tenho curso, não tenho nada, só... E aí criou uma identidade também. Isso. Foi algo que uma pra você diferente. Era mais fácil, mas ao mesmo tempo você criou uma identidade, algo justamente diferenciado, isso, né? E mostrando esse afeto. Porque assim, você fala, não, eu não tenho curso. Nossa, se você me falar isso, eu vou falar, garota, você é muito talentosa. Se você não tem curso, fez assim, imagina, né? Eu vou te falar, um trabalho lindo, afetuoso. Obrigada. E eu acredito que esse trabalho de não colocar o rosto já é seu exatamente pela identidade, entendeu, isso, Valesca? Já é uma identidade. Eu acho que é aquela ideia de deixa eu fazer um diferencial. Justamente. E a gente percebe aqui, né, que Dia das Mães está chegando. O quadro aqui, ser mãe é amor. Então, quem quer presentear, né, a mãe ou, né, fazer para a avó, a gente percebe que você consegue descrever. Manda foto para você e aí você recria, né? Nós temos aí, ó, vários modelos também. Isso, bastidores. Mãe, você é a minha maior saudade. Aí foi, né, uma mãe que já se foi. Isso. Aí nós temos também momentos especiais, ó, frases, né? Família, né? Se a pessoa quiser, eu incluo. Perfeito. Como tem essa aí, família, minha base e meu alicerce, né? Isso. Muito lindo. Olha aí, para formatura. Então, assim, dá para você criar diversos momentos, né? E aí, para quem está em casa, qual é a dica que você pode passar? Me explica um pouquinho, né? Para quem quer começar. Olha, gostei dessa ideia da Valesca, mas eu vou, assim, aprender para tentar fazer aqui em casa com afeto. Dá para fazer? Então, depende. Vai que você já tenha um desenvolvimento melhorzinho. Uma habilidade, né? Isso. Aí é só fazer no iPad, no celular, no rabisco. Sim. E aí depois como é pra transformar, né, esse desenho que você faz? Tem muita gente talentosa por aí. E aí aprendeu a fazer o desenho. Aí como é que faz pra Transfere pro computador, do computador uma máquina sublimática ou impressora normal. É depender, essa caneca precisa de uma máquina sublimática. Certo. Essa é só impressora. Perfeito.
Quem quiser fazer em casa. Inclusive, gente, tem uma foto minha, né, que a produção pediu e eu não tinha noção para o que era. Aí, Luísa, me dá essa foto. Eu falei, para que ela quer essa foto? Mas eu imaginei, Dia das Mães, Semana das Mães, né? E olha só o que elas conseguiram fazer. Através da foto, né, ela fez o desenho, né, isso. E transformou nessa imagem aí, ó. Ó, você, que lindo. Minha com minha mãe, ó. Muito linda. Tem a foto aí pra gente mostrar. Porque a gente vai mostrar aqui no desenho, né, dessa foto que a produção pediu. Aí ela transformou nesse desenho. Mãe, a senhora é a rainha do meu coração. E olha que linda que ficou. Representativa, né? Acho que marca muito e é um presente lindo, né? Obrigada. Aí você pegou a foto, a partir daí você transformou a partir daí... no desenho. Fui desenhando, rabiscando. Sim, dá pra você mostrar assim só pra... Gente, olha, é um rabisco em cima da foto. Minha mãe, ó, cabelo escuro, né? Isso. Aí ela já faz ali o desenho. Os detalhes, eu fiquei impressionada que você consegue transformar os detalhes, né? Então tem a pulseira, você presta muita atenção, a cor, né? E aí você vai fazendo incluindo a cor e depois coloca a frase que a mãezinha, alguém quiser... Objetozinho, figurinhas. Sim. E dá pra pessoa empreender, né? Como você, dá. Por exemplo, né? Comecei pequeno e graças a Deus tá crescendo. Que legal. Aí vamos falar de custo, de preço, né? Pra você ter ideia. Você consegue, com um trabalho como esse aqui, quanto tempo mais ou menos você faz um trabalho como esse aqui do quadro? 24 horas. 24 horas, certo. Aí um trabalho como esse do quadro, você leva 24 horas... Pra entregar. Aí, pra entregar, isso. Certo. E aí custa em média quanto? R$80. R$80. Aí você vai, quer um azulejo, né? Já é um outro trabalho. Isso. Aí você leva quanto tempo, mais ou menos? Pra fazer? No azulejo. 24 horas também, entrego. Você consegue fazer com a entrega de 24 horas. E aí, é bem diferente, porque a gente vê que no azulejo você tem que fazer a pintura, né? Isso. Aí acaba sendo mais caro ou mais barato? Mais barato. Mais barato. Isso. No azulejo. R$60. R$60. Aí a gente quer uma caneca. Uma caneca. Eu sou apaixonada por cafezinho. Pronto. E aí a gente reproduz a imagem, presenteia. E aí, nesse caso, qual o valor? R$52. R$52. Então dá pra você produzir, ganhar uma graninha, né? Dá. E aí, em cima disso, também surpreender quem você ama. Justamente. Levar um pouco de afeto para a casinha de vocês. Eco bags, eu vi que você também desenvolve eco bags, né? Sim, é o eco bag que eu faço à mão. A mão. Trabalho, né, gente? Ó, muito, muito lindo mesmo. Eu quero Obrigada. Agradecer aqui, né, a Valesca. Eu vou dar uma pausa, já já eu volto. Ó, falando em redes sociais, você tá querendo surpreender a sua mãe, mas tá sem grana. Calma que você em dia te ajuda. Olha que kit lindo. Pois é, você que quer presentear a sua mãe com um kit lindo como esse aí, pois é, participe aí dizendo, né, dessa relação sua com a mãe. Por que você acha que a sua mãe é merecedora desse kit, né? Aí conta essa história, conta, né, dessa sua relação com a gente, porque a gente quer mostrar uma mensagem de ressignificado, né? O que é que você e sua mãe fizeram, né, para ressignificar o papel de um na vida do outro, né? Então é muito importante. Então a gente quer sim falar dessa relação familiar de uma forma linda, participando desse momento, presenteando você para que você possa levar para sua mãe esse kit maravilhoso, tá? É isso. Agora, ó, vamos voltar lá pro trabalho da Valesca Dias, ela que está fazendo uma caneca ao vivo, que é temática pro Dia das Mães, não é isso, Valesca? Isso. Vamos lá mostrar como é que faz a caneca. Essa. Essa aí é a foto. É a foto. Ó, vocês conhecem essa? Olha, aqui é uma foto e ela traduziu essa foto, né, personalizando numa caneca, mas não vai, né, como ela falou da explicação, aqui nada já é um de rabisco. Foto, é o rabisco, é um desenho e aí ela consegue transferir, colocar frases, né, e uma mensagem especial.
E aí foi o desenho que ela fez, colocando aí. Colorindo, ó, conforme a cor que você quer. Sim. E aí eternizando o momento, né? Isso. Aproveitando, muito bacana. Desejando um feliz Dia das Mães para todas as mamães desse Brasil, principalmente para a minha. Ai, que lindo. Você que a ama. Você já deu o que para sua mãe? Já curiosa, né? Já deu, assim, ela já tem a coleção. Ah, tá certo, viu, mamãe? Fez em casa. Gente, falei de eternizar momentos, né? Olha essa daqui que ela fez. Aqui tá a Luíse, a mãe da Luíse e a vozinha, que hoje é um anjo, né? E essa foto daí, uma foto muito especial. E ela transformou aqui, ó, nesse momento. Olha, que linda. Pode ter certeza que sua mãe vai ficar muito feliz, né? E aqui ela colocou, eu gosto de Juazeiro e adoro Joelina. Pois é, que lindo, né? Isso, eternizar momentos. Pode ter certeza que você vai presentear a sua mãe com muito afeto, com muito amor. E aí, quem quiser encontrar você nas redes sociais, como é que faz, Valência? Vai lá no @ com afeto. Segue lá no nosso Instagram. E tem o meu número, que é 799-9839-3262. Só chamar lá que eu atendo vocês. Aí, muito bem. A avó dela... Tá fazendo aniversário hoje? A mãe da sua mãe. Então vamos lá, gente. Minha vozinha, Jurema. Vou mandar duas vezes. Então pode mandar esse recado. Parabéns, viu, vovó? Ai, que linda. Muita felicidade, muitos anos de vida. Ela também tem a coleção? Tem também. Tem um quadro lindo, inclusive, da família toda, dos netos. Ai, que lindo. Parabéns aí para a família, né, da Valesca, para as mamães que fazem parte aí da vida da Valesca. Obrigada a todos vocês. É isso, Dia das Mães, que a gente possa, né, ressignificar. A gente falou tanto dessa palavra hoje. Os presentes, né, que eles sejam mais afetuosos, né? Isso. Mas claro que se você tiver sua mamãe por perto, não deixa de dar um beijo, um abraço, falar que a ama, né, Valesca? Que vai ser o melhor presente de todos, eu tenho certeza. Mais uma vez, muito obrigada. Muito obrigada a você. E o Você em Dia está terminando. Você vai ficar agora com o programa 5 Minutos de Fé. Amanhã a gente volta com muito mais. Que lindo, né, gente? É com esse trabalho, com essa personalização que a gente encerra aqui, ó. Todas as mamães sintam-se homenageadas, abraçadas. A gente vai falar muito aí sobre o Dia das Mães nesta semana. Sexta tem uma matéria especial, sei que você vai se emocionar, sim, tá? Então não deixa de assistir, porque nós estamos só começando. Segundou por aqui. Fiquem com Deus, beijo e até amanhã, se Deus permitir. Pra gente se